Vai. Fala galera, mídia! Bom dia a todos, estamos aqui no projeto aqui do meu amigo João Marcos, Bom Lugar. Estamos fazendo aqui outro projeto aí, vocês já viram, acompanhar aqui, ó. Nós fabricando a caixa de grave, caixa de médio, certo? Projeto do Golf aqui vai ter 4 cornetas do STI. E aqui, ó, vamos colocar a bateria aqui embaixo, aqui, ó, mostra pra galera aí. E onde vai ficar a bateria, ó. Certo? E vão acompanhando aí o novo projeto, que vai ter aquelas cornetas que levanta, tá? Um projeto top. E vai praticamente 100% tarantos aí, o médio tarantos, o grave vai ser AK, certo? E o homem tá aí, viu? O homem tá na casa aí, ó, mostrando aí, ó. Segundo projeto já, só esse ano, viu? Cuida!